Olá a todos, eu sou o Luís do Ziago Mar. Hello, this is Gary Smith from the Amsterdam Dance Event. Olá, o meu nome é Bruno Stima. Olá a todos, sou Mariana Batzi. Olá amigos, que tal? Sou a Matria. Boas noites, somos Anabel Le. Meu nome é Bárbara Oliveira. Olá, meu nome é Carolina Kopf. Olá a todos, o meu nome é Catarina Molder e sou um soprano e geradora de projetos inovadores com ópera. Olá, sou Ana Gomes de Castro. O meu nome é Francisco Madelino, sou presidente da Fundação Inatel. Olá, eu sou Gil Ferreira. Olá a todos, eu sou a Inês Aire, faço parte da Zero Waste Lab, das equipas do Boom Festival e da Sustainable Balance. Olá a todos, o meu nome é João Ribeiro. Olá, sou Jorge Padeiro, um dos fundadores da agência Zero Fotografia. Olá, meu nome é Sara. Olá, eu sou Jorge Veloso, pintor do JTN North Festival. Olá, o meu nome é José Amaral, sou diretor artístico do Festival Santa Maria Blues nos Açores. Olá, sou Rimei. Olá a todos, meu nome é Lucia e sou a diretora de Break Event. Hi, I'm Marcelo Rossi, co-founder CEO of Circulating. Olá, sou Marta Palhares, de Primavera Sun. Olá, eu sou o Mia Tomei. Olá pessoal, eu sou a Mónica Mota. Olá a todos, o meu nome é Paulo Antunes, sou o realizador do documentário Já Estou Farto. Olá, eu sou o Rui Bandeira. Olá a todas e todos, quero deixar-lhes super invitados a seguir o Festival Talk Fest desde Lisboa, Portugal. E vou estar no Talk Fest 2022. E eu vou ser oradora no Pitch Stage do Talk Fest, dia 25 de março de 2022. Vou estar no próximo dia 25 de março no Hotel Meliá em Lisboa, no Talk Fest. Vou estar no Hotel Meliá do Aeroporto, no Talk Fest. Para vos falar da importância do poder local no criar de oportunidades para bandas emergentes. Para falarmos da importância e da evolução da fotografia nos festivais de música em Portugal. Haverá outras conversas sobre festivais de música, portanto, apareçam para ouvir e partilhar ideias. Este 2022, el año en que definitivamente la música volverá a todos los escenarios, nosotros nos volvemos a encontrar en persona en la décima edición de TalkFest. No día 25 de marzo estaré en Lisboa. Y voy a estar en el TalkFest 2022, en los próximos días 25 y 26 de marzo. Con una programación de conferencias, paneles, conciertos impresionantes. Cuento con todos. Obrigado. Espero por vocês. Apareçam. Ah, sí, a gente se vê lá. Claro. Can't wait. See you soon. Bye.